A sua rádio do seu jeito. Em nome de AmiMed, o seu novo plano de saúde. AmiMed, os melhores hospitais locais e uma rede médica completa. E o que é melhor, com a AmiMed você não precisa ir até a AmiMed para ver plano, para ver como funciona. Você pode ligar 3142-2200, saiba mais, conheça mais sobre a AmiMed. 3142-2200, AmiMed. Bom dia mais uma vez, Lucas Pedroso. Bom dia, Caju. Bom dia, Laís, mais uma vez, ouvintes. Bom dia também para quem nos acompanha. O vídeo está sendo feito agora. Na sequência, esse Fique por Dentro do Coronavírus, também em todas as redes sociais da Band FM Sorocaba. Caju, são muitos números. Começar com números, depois trazemos informações sobre um novo decreto em vigor na cidade de Sorocaba. Então, números da cidade, mortes por coronavírus são 3 contabilizadas em Sorocaba, mortes suspeitas 9. Casos confirmados são 73, e aí a boa notícia que temos sempre replicado em nossas redes sociais e também aqui no ar da Band FM, são 47 recuperados em Sorocaba, 13 seguem internados. Casos suspeitos, internados 36, destes 7 estão na UTI. Além disso, casos que aguardam resultados 147 e casos descartados 428 na cidade de Sorocaba. Vamos estender para os números do estado de São Paulo, passando dos 15 mil casos, se aproximando, na verdade, dos 16 mil casos. São 15.914 casos no estado de São Paulo, com 1.134 mortes pelo Covid-19. Números do Brasil, casos 45.757 e mortes no Brasil, se aproximando, infelizmente, das 3 mil mortes. São 2.906 mortes pelo Covid-19 no Brasil. 165 mortes a mais nas últimas 24 horas. Vamos falar do mundo. Nesse momento, 2.600.000 casos confirmados no mundo, mortes, 185.000 mortes no mundo e os recuperados, número que vamos reforçar sempre. No mundo, 730.000 pessoas se recuperaram do Covid-19. No Brasil, 25.318 e um número que já trouxemos de Sorocaba, 47 pessoas recuperadas em Sorocaba. Sobre o anúncio ontem, a coletiva, longa coletiva de imprensa da prefeita Jaqueline, acompanhada de secretários municipais, prefeita que conversou com exclusividade com a Band FM ontem, uma entrevista ao repórter Adriano Castor. Entre as questões que eu destaco, Caju, quarentena prolongada até o dia 10 de maio, assim como já havia feito na semana passada o governador de São Paulo, João Dória, então estendendo essa quarentena. Um outro ponto, estacionamentos, o mercado, supermercado, hipermercado que tem um estacionamento acoplado a ele, vai precisar interditar, bloquear um terço dessas vagas. Então, um terço dessas vagas de estacionamento vão ter que ser bloqueadas. Uma pessoa por família no estabelecimento, quando isso for possível. É claro que aqui vai depender do bom senso e da seriedade e da verdade de cada um. Se um casal, por exemplo, chegam separados por alguns metros, vão entrar no mercado e os dois vão. Porque se espere o que vai ter que fazer o mercado. Chegou uma família, pai, mãe, filhos, vai ter que bloquear e apenas um vai poder entrar nesse estabelecimento. O ideal era o pessoal não precisar fazer isso. Isso, né? O ideal deveria ser já o bom senso das pessoas. Sim. A pessoa, tipo, vou dar o golpe porque eu quero entrar acompanhado no mercado, sabe? Eu fui no feriado, fui na terça-feira, feriado, eu precisei comprar algumas coisas. Viu, a minha esposa entrou, fui com o carro, entendeu? Eu fui, parei no estacionamento, fiquei olhando o movimento e tal. A esposa entrou com o dinheiro, comprou e voltou, viu? Não, não tem problema nenhum entrar uma pessoa e a outra ficar no carro. Ou entrar uma pessoa e comprar e o outro ficar olhando os filhos do carro. Não precisa entrar todo mundo no mercado, cara. Sabe, tem coisas que a gente até entende. Ah, estamos afim de andar. Tá, não é o momento de andar, não é o momento de levar criança passear no mercado. Ué? E as pessoas precisam entender isso, Caju, e essa quarentena precisa ser entendida dessa forma. Primeiro que não é férias, não é quarentena, é quarentena, é isolamento necessário.
O segundo, complicado sim para muitas pessoas, mais do que para outras pessoas, no quesito emprego, salário, futuro e tudo mais. Entendemos tudo isso, mas acho que nesses pequenos detalhes, uma outra coisa que você falou da família, eu vou ao mercado. Deixa eu consultar aqui dentro de casa o que está precisando, senão eu vou, daqui a pouco eu já volto para mais um item, volto para outro item. Será que eu não consigo uma vez por semana, já seja no início ou no fim de semana, não sei a logística de cada residência, o que vai ser feito, mas que as pessoas consigam também ter essa logística. Até porque é uma mudança importantíssima também em Caju. Vai pegar a área útil desse mercado, desse supermercado, desse hipermercado, e vai existir uma conta do tipo uma pessoa a cada 5 metros quadrados. Então, onde estava existindo grande aglomeração, não vai existir. O que vai passar a acontecer? Menos estacionamento para você parar nesse local. Com menos pessoas podendo entrar nesse mesmo local, vai ter uma aglomeração fora. Então, que você preste atenção nisso também. Vai querer passar por isso? Ficar numa fila, se aglomerando, esperando por minutos, horas para entrar nesse local? Então, que as pessoas tenham essa consciência. Passou, viu que está lotado, não é hora de você entrar, você não vai conseguir entrar. Então, essa logística e essa individual precisa ser feita individualmente por cada família ou cada pessoa. E para finalizar, o outro ponto desse decreto, a recomendação veemente para o distanciamento entre as pessoas e a recomendação para que as pessoas utilizem máscaras. Olha, não tenho, subiu demais o preço da máscara, essa máscara é descartável, não encontro, não tem, tá difícil. Faz, existem hoje muitos tutoriais de como você pode produzir essa máscara caseira com pano na sua casa. Ah, não tem, eu vou improvisar um pano no meu rosto para sair. É melhor que você faça isso do que você saia sem nada. Então, não é uma obrigação. Minas Gerais, por exemplo, Belo Horizonte é obrigação. Você saiu na rua, você tem que estar de máscara. Você tem muito longe, Porto Feliz aqui do lado, é? Obrigação. Então, em Sorocaba é recomendação, veemente, mas ainda no âmbito da recomendação, não da obrigação. Claro, tudo isso muito detalhado e específico, você encontra no Face da Band e também no Instagram da Band, esse decreto, novo decreto aqui da cidade de Sorocaba. Muito bem, você acompanha tudo sobre...